Cada um acha que procura, que a pobre da tua broca já está rota e não fura. E onde se esposas tão bonitas, lindas flores do jardim, temos uma sorte na vida, porque o ouro não é marfim. Tinhas duas esposas novas, eu é só velhas atrás de mim. É só velhas atrás de mim, e vós estás de parabéns. Tu queres-te atirar a mim, e nem sequer parreco tens. Eu vou te ler os homens, eu vou te ler os homens. Anda cá, ó meu anjinho. Anda cá, ó meu anjinho, tenho parreco, sim senhor, mas anda aqui escondidinho. Ai, então, são as velhas, já passei a mocidade, mas tu és velho caduco, porque és da minha idade, porque és da minha idade. E olha, só tens garganta, a eira está sempre direita, o malho é que não levanta. Vamos ver logo à noite se ele levanta ou não. Para ele ficar no ar, tu vais-lhe passar a mão. Agora também aqui, o nome é quase igual. Bebi. Ela comi, aqui é bebi. Então chega-te para ali, que eu quero ver o que é. Guarda-vila. Que eu quero ver o que é. Isto aqui é sangria, chameiro não é café. Mas eu tenho a minha fé. Quer dizer, por tudo mais, é que estas coisas têm álcool, olha, não servem para nós. E um euro não é caro, e um euro não é caro, a sangria é beber. Eu não quero uma nem outra, que o álcool não posso beber. Meu amigo, fico bem, andamos aqui a entreter. É a barraca do presunto, é a barraca do presunto. Nós não somos da família. O presunto é de primeira, é parecido com o da Adília. Isso fica na tua família. É que eu aqui nem mexio. O presunto pode ser bom, mas o balcão está vazio. Não sei como é o presunto, agora anda para Lisboa, mas é quem nos está a vender, é bonita e gente boa. Mas a Adília não perdoa. Meu primo era tio Dósio, e agora aqui a barraca é uma barraca do Ambrósio. Tem saldos de leitão para o chameiro comer, que assim bebe uma garrafa e as coisas vão acontecer. As coisas vão acontecer. Ó flor do meu jardim, olha, vai ser cantar chameiro até ao fim. Ao vê-los aqui eu pensei que vocês eram família. O leitão deve ser bom, deve ser da porca da Adília. Da porca que tens em casa, da que tens em casa, da que tens em casa, caralho. Da que tens em casa. Nós não somos da família, nós não somos da família. Ó meu almas que mungada, no presunto da porca da Adília, querias tu dar uma dentada, mas podes ter a certeza, daqui não te calha nada. Poxa, nem o sol calha, o lhai é carne estragada. Ninguém andou de pique, sabe, sou como teu irmão.
mas ninguém anda a despique. Como é que eu podia ter alguma coisa com ela? Que ela nem se aguenta com uma gripe. Tens a mania que és bom, mas olha que eu não tenho. É que esta vilha garouca, ai não vive de paleio, ai não vive de paleio. Olha com os trugidos turra, isto é vinho do bom, ai é da pata da burra. Ai, é da pata da burra, ai, é da pata da burra, o vinho que está aqui, mas está ali uma garrafa que a burra mijou para ti. Esta é da pata da burra, é bom para beber de manhã, a burra deve ser jeitosa, deve ser tua irmã. Outra voada.
bifanas. Isto o leite são mil bifanas. Agora vos digo aqui, tu podes comer o leitão e deixas as bifanas para mim. A Adília, vou-te contar, quita se eu não sou pardais, mas comes aqui uma bifana, tu já não sais daqui mais. Sameiro, tu és dos tais. Sameiro, tu és dos tais. Olha, tu já não me enganas, tu não mandes a darouca. Oh, rapaz, comer bifanas, eu bifana tenho uma, mas é minha. Tu sabes onde ela está, aí está muito direitinha. E já a tua chouriça, aí está cheia de morrinha. Eu gosto de comer uma bifana, da pouco que a vida me resta. Comia a bifana aqui, porque a dela pouco presta. Porque a dela pouco presta. E eu sou um homem rijo, mas a lavar as barbatanas, foda-se, é um cheiro de bicho. É a ti que eu me dirijo, é a ti que eu me dirijo. Olha que eu não me rebaixo. Olha que eu não me rebaixo, se acaso te cheira a mijo. Rapaz, tens o fundo ao teixo, então fostes tu que mijaste. Ai, pulo as pernas abaixo. Eu partei com ele. A minha bomba está boa, ainda dá. Aqui é que é bom, Rissol, aqui é que é bom. E a pinga é melhor. Bacalhau e pataniscas, beijo que pode nos dar. Amigo, é este dois artistas no caminhão. Foi só para rimar. Eu quero uma patanisca. Um litro, leva lá um pano. Já tenho aqui. Isto é tudo por si do próprio. Falhou. Oh, Sameiro, oh, Sameiro, este aqui queria cantar, queria arranjar outro trabalho, mas ia assim a rimar, pode ir cantar para o caralho. Muito bem, estou contente com isso. Diz aqui esta placa, tem aqui umas Sandes boas, é esta coisa que nos mata. E a Sandes deve ser boa, mas não sei se é barata. Agora tenho que cantar, como as coisas devem ser. Como estão vocês a reparar, a Adília só quer comer. Mas logo, quando for, também tu queres receber. E agora canto sozinho, vejo que me estás a foder. Vais ouvir que tem de ser, vais ouvir que tem de ser. Olha, tu não percebeste. Olha, tu não percebeste. Eu estou agora a comer. Mas olha, tu já comeste. Agarraste-te ao presunto, no ramo de mal me quer. E ainda estavas a olhar para a bifana da mulher. Seja o que Deus quiser, eu hoje comi aqui. Por acaso, a coisa única que foi é que eu já te comi a ti. Porque eu te comi a ti logo, logo de manhã. Tenho que ser assim bondoso, porque à noite já não dá. Olha, bolas de Berlim, anda que vais comer uma. Este raio come tudo e não vais ficar sem nenhuma. Chega-te para a minha beira, oh minha Adília de Arouca. Tens aqui bolas de Berlim, hoje a tua sorte vai ser pouca. Eu sou a Adília de Arouca, cantadeira desgarrada. Diz que o que eu comi de manhã, mas olhei e não comi nada. E ele arrancou toda a noite. Aí ele andou pela estrada e acordou de manhã com a cama.
toda mijada. E as bolas de Berlim, e as bolas de Berlim, Jameiro, tu não te mates. Jameiro, tu não te mates. Tu davas uma fortuna para teres assim uns tomates. Agora só disparate, agora só disparate. Dar-me é para fazer gaiolas. Se meus tomates hoje não presto, destes-me cabo das bolas. Tinha aqui uma bola de Berlim, diz que é feita de vinho. Vamos comer uma. Eu e tu, que eu não quero comer sozinho. Tu deves de andar tolinho, tu deves de andar tolinho, e só pensas em comer. Vejo-te a barriga grande, olha, é assim que tem que ser. Olha, é assim que tem que ser. Que eu atrás de ti já venho. Se sejas bolas de Berlim, de certeza que andas prenho. Agora está aqui o Saideira, olha o que bordido Sameiro. Eu vi um artista no Brasil, este é um nome brasileiro. Isto aqui é que é bom. A dilema, eu não sei, não gostas. Prova um e depois vês. Até faz mal às costas. Isto é. Meu amigo, vamos embora. Não diga nada a ninguém. Nós desejamos ao meu amigo que você hoje venda bem. Agora digo-lhe assim, vá ganhando, tendo o juízo. Mas se viver aqui a Adília, a comer dá-lhe prejuízo. Eu vou-lhe dar um aviso, eu vou-lhe dar um aviso. Tanto meu gabiru, a comer quem dá prejuízo. Oh, meu chameiro és tu. Eu sei que tu pões de cu, e a minha ideia não me falha. Depois de começares a roer, roies três fardos de palha. Nós vamos intervalar, nós vamos intervalar. Eu passo a ser velhês. Meu senhor, vocês tenham calma, nós voltamos outra vez.